Vem pra cá, mamãe, vem pra cá. Hã? Olha, Stefan, que dá fogo. Ai, mamãe. Ai, você é bonito. Vem pra cá, mamãe, vem pra cá. Hã? Olha, Stefan, que dá fogo. Ai, mamãe. Ai, você é bonito. Aqui que sai. Vem pra cá, mamãe, vem pra cá. Hã? Olha, Stefan, que dá fogo. Ai, mamãe. Ai, você é bonito. Aqui que sai.